Não, cola, aperta duas vezes no botão do Xbox aí pra não desprender, ué. Pois é. Assim é o mais rápido. O lá você tem que apertar duas vezes. Viado, viado é a véia, filho. Vamos, já tá rodando. Tem uma insígnia ali, vou pegar ela. Qual que é essa? Essa é a daquele. Nossa. Consegui o quê, filho? Isso aqui é suave. Eu vou até pegar a insígnia pra você, ó. Já peguei, já. Fácil. Já mudei. Tô de boa. Você já tá aí dentro fazendo o quê? É desse lado aqui que não entra, não, é? O que que você tá fazendo aí em cima? Não é desse lado aqui que não entra, não. Opa, desceu. Vou jogar uma granada muito louca ali. Que baú. Deixa eu te falar uma coisa bem louca. Você tá fazendo? Ah tá, os que tava aqui parou de andar. Ah, mas aí tá de brincadeira. Quem que me viu? Nossa, os caras aqui eu pulando, subindo no muro. Olha que beleza. Não, fica escondidinho aí de boa, fi. Olha lá que loucura, olha que beleza. Vou passar lá pro outro lado. Joga aí também. Ah, tem um atirador aqui que eu vou ter que matar. Aí eu também. Tirando meu raio. O cara tá tentando te ver. Show. O quê? Você vai ver a bagunça que eu vou fazer agora. Olha lá. Foi o que eu fiz, olha lá na porta lá. Todo mundo louco. É bom que não mata todo mundo aqui de fora. Na hora de fugir não vai ter problema. Não, tá todo mundo louco aqui, olha lá. Eita, não. Nossa, eu sou doido. Se de cá tiver um portão, eu tô lascando. Tem não. Nossa, olha lá que loucura. Todo mundo louco. Fazer uma bagunça. Vamos fazer uma bagunça. Te vira aí? Opa! Não, eu joguei. Gastei um veneno à toa. Da mira, cadê a mira? Quem tá me vendo, hein? Vou descer daqui. Onde você tá? Ô, por que que você não quebrou esse sino aqui ainda? Tem gente aí? Que daqui a galera tá tudo louca.
Morreu. Segura aí. Opa! Segura aí. Ih, a galera morrendo. Ai, que beleza. Sandecida que você jogou aí, né? Doido. Você dá um tiro aí? Aqui na frente tá quase limpo. Acho que falta três. Veneno aqui tá fazendo um regaço. Acertar essa ensandecida nele aqui ia ser show. Mas não dá, vamos de veneno. Segura aí. Opa, morreu. Opa, vai morrer? Vai morrer? Morreu. Oh, a frente aqui tá limpo, só entrar. Acontece. O resto que tá aparecendo no mapa, acho que tá lá embaixo. Nossa, só que eu, cara, ganhei o Gibéria. Olha que beleza. Você entrou aonde? Ah, você entrou pelo outro lado? Por quê? Já tô chegando. Eu gosto de entrar pela porta da frente. Cadê a outra escada que eu não. Ah, tá. Ah, mas tem 800 cara aqui, velho. Não, lá tava bonitinho. Agora o cara me viu. Ah, nem. Matou não, tem dois cara aqui. Bom. Bom, jogou veneno na C, show. Ai, o Arnold não atira. Que maravilha. Acontece, cara. Você ainda entrou pelo lado errado. Que bagunça que você tá arrumando aí. Deixa eu te falar. Você tá me atrapalhando. Você dá tiro aí, o cara muda de posição aqui. Ai, ai. Parece aí, garotão. Opa. Você morreu? Porra. Cadê? Onde você tá, meu filho? Tô te vendo. Vou te salvar. Opa, pera aí. Que bug é esse, mano? Ah, tá. Morreu. Morreu. Acontece, Manolo. Só que eu perdi recompensa por causa de você. É, tá bom. Vamos que vamos. Vamos, né? Ai, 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 ai. Você vai saindo igual louco e não olha pra trás. Bam.
É, e tem uns caras me vendo, tá todo mundo aí atrás de você, todo mundo tá me vendo, eu tô louco. É, pois é, chamou todo mundo aí, ó. Eu vou vazar, você já fez a bagunça mesmo? Você jogou veneno no C? Ai, ai, tô vazando. É, eu. Opa, como é que eu fiz isso? Olha. Sai já. Nossa, 1.800? Essa é de 2.000, é? Oh, ma chère. Pourtant, tiens, je crois qu'il y a un gentleman.